Boa, socialista. Olha a lerdeza do Finha pra ir pro bombe, velho. O time inteiro tava lá dentro do bombe e ele tava roscando na base. Escuro, escuro. É meio mirado. Escuro, escuro. Escuro baixo. Escuro baixo, mano. Pega. Salve, seu guys. Tá no meio, tá morrendo bem aí, viu? Senão o Cadu tá matando muito. Tem costa. Vai pra Cuba, socialista! Vamos chegar aí. Cuidado com esse meio, velho. Esse cara tá matando muito no meio. Entra fundo aí, pô. Parece. É.
Parece um hackzinho normal. Dá pra ouvir nada, velho. Dá pra ouvir nada com esse microfone de merda, seu lixo. Desliga essa bosta, seu filho da puta. Você tava mutado. Vai tomar no teu cu, filho da puta, só mutar. Até burro, meu rabo. Eu não quero mutar, porra. Cala a boca. Vai se fuder e sair do jogo, retardado. Senta aqui, ó. Espera aí, esse pintinho murcho e broche. Olha esse matuza. Bravo atrás do computador. Pô, que esse matuza aí, velho? É a bunda do cara aí. Essa bosta já. O que fez, velho? Ô Matuza, acorda aí, filha da puta. Come on, let's go. Nico is out. Ando no meio matando pra cara. Tem no bunker, hein? Molotov out! Molotov out! Deploying flashbang. Deploying a smoke shield. Esse de gol é bom, hein, velho? Nem dá pra colocar a cara no meio com esse cabelo aí, velho. Você é louco, mano. Que noite é mais sujo. Escurita, tudo bom. Não vai botar a cara na casinha, não. Mano, 1h30 vamos escuro meio B, mano. Bora, bora, todo mundo. Vai, vai logo, senão vai acabar. O Cadu tá vivo, mano. Ele tá no meio. Ele. Aí tu quer demais, né, jogador? Aí, mano. Entrando no subir. Porra, é? Vá, mano, planta. Jogou muito. Mano, os caras jogam tudo isso. Já tá ganhando dinheiro fazendo essa bosta aí. Só ganhar isso é foda.
O que que esse moleque aí tá trolando? O que ele fez, velho? Nasceu. Mano, ele não fez nada, velho. Foi corredor da morte? Corredor da morte. Eu sou fundo. Smoke! Throwing flashbang. Throwing fire! Pô, junta todo mundo aí e vamos fundo, mano. Vamos, mano. Bora tudo no fundo aí, junto, porra. Vai estar no banco. Esquece, já era. Mano, rush escuro meio B todo mundo aí, mano. Vamos pegar esse AWP aí. Bora, novato. Meio B, mano. Bora. Caralho, não dá pra jogar assim, mano. Esse Cadu, velho, tá 15/3, velho. O cara me matou uma pá de vez. Mano, o problema não é o Cadu 15/3, mano. O problema é o Leozito tá de 2/8, mano. O cara 2/8. Eu também, velho. Vou fazer o quê? Então, mano. Você entra igual bot na mira do cara, mano. Fica 7x2, mano. Mano, você tá vendo eu jogar, velho? Você viu como o cara matou? Ah, que legal, graças a Deus, não tô. Então, graças a Deus, não tô vendo você jogar, não. Então, quando você fala que é igual bosta? Briga, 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 briga. Quando você fala um bagulho que você não viu. Acaba com ainda bem, mano. Tô, tiozão, quer que arma, velho? Escolhe aí. Não cai fora, mano. Throwing smoke. Quer sair? Vamos sair, vamos sair. Vamos sair no soco. Dá pra jogar assim, mano. Flashbang ass. Blind answer fire. Deu mole, jogador. Virou churrasco, pai.
muito fácil. First kill goes to the enemy team. Is in the lead. Keep it up. Your enemies are winning.
team is 3 out from victory. One more point, the enemies will win. Terrorists win. Your team leads at halfway. Oh.
Nice shot, my friend.
first kill. Guys have the lead. Time to play catch up. The enemies are the first to reach halfway. They've taken the lead.
Ah, filho da puta. Yep, another win. Clutch case. Smoke. Flashbang. Deploying flashbang.
Smoke! Throwing fire! Flashbang. Send your out. Burn!
I'm throwing smoke. Throwing flashbang. Flashback. Fire! I am planting the bomb. Throwing a Molotov. Bomb has been planted. Go! Flashbang out. Smoke! Throwing a flashbang. Tossing a Molotov. Molotov! Molotov! Smoking. Laying down smoke. Grenade out. Throwing smoke. Flashbang out. Throwing flashbang.
Molotov out. I'm planting the bomb. Grenade! Bomb has been planted. We are going to do this. Terrorists win. Take care of your country, man. Thank you.
vai trabalhar. Your team leads at halfway.
certo. Você vai pirar no cu? Não queria jogar, não, mano. Foi mal, rapaz. Tô rezando foda, relaxa, pai. Eu ia jogar competitivo ainda. Nem boa. O que é? Essa daqui é a primeira partida que eu entrei, tá ligado? Aí, pô, eu ia jogar um competitivo depois, mas não vou não. Ah, casalzinho assim. Não, fica aí com nós, pô. Puxa dele. A gente só sabe estourar varanda. Já vai, caralho. Vamos rápido, rápido. Corre bem, pescador. Por isso, tudo baixo, tudo baixo. Puxa B de novo. Bora ganhar, mano. Chegou essa varanda, velho. Bora, bora, moleque. Baixo escuro, baixo escuro. Varanda, tem varanda, girou, varanda. Varanda. Rapaziada, sou pescador de buceta, mas rolou buceta. Não, rolou piroca. Só caiu piroca na sua rede, né? É, esse que dá até ali, viado, e tu se... Oi? Tô falando uma piroca. Ih, se interessou. Passou a sua. Nunca não, parça. Aquela famosa broderagem. Muito bom, mano. Sai fora. Fudeu. Eu acho que fizeram só como flor aí, viu? Tchau, fundo. Fudeu. Sem tempo, GG. Jogar outra aí, pescador. Uau.
control. Vem comigo, bisão. Você faz varanda, você faz varanda. Bora, bisão, bora, bisão. Mais um meio. Peguei meio. C4 minha. Tô com dois, tô com dois. Tem varanda, um. Ai, passou. Hoje ficou a última varanda. Não, fumo. O Laureano é terrível, hein? Dá uma olhada. Meu Deus, onde ele tá mirando? Ó, perdeu a carteira. Ó. Meu Deus, meu Deus. Eu não duvido do seu nome dele mesmo. Laureano. Olha a carreira do Laureano. Ele é o seu nome dele mesmo, cara. Vai tomar no cu, hein, Laureano. Ó o outro, ó o chicken medieval. Fica quietinho aí, filhão. Olha lá, viu? Aí. Pô, tá bom, né? Bem, velho. Não é seu nome não, Laureano, não é seu nome não, né? É apelido. Não, é piroca. Nome da piroca? Lixo! Tá nome. Mora não, de no Acre? Meu Deus do céu. O menino já é carioca, né? Lauriana. É, mano, qual animal que já foi? Motoboy bandido, daqueles mais ruins que tem. Deve morar em algum chutador complexo. De retrovisor. É. Não, no Acre. No mínimo no Acre. Corredor. Qualquer invertido. Varanda passou, varanda passou, varanda passou. C4 meio. Tá porra. Oxi, cara, acho que tá o CT. Caramba. Escuro baixo. Varanda, varanda, passou. Caramba. Atleta da caixa agora também. KCT, KCT 1. Tá varando, varando. CT, CT. Então Noia morreu pro Laureano. Meu Deus do céu, Noia. É um pior que o outro. Deus, que o Laureano trombou com ele, tirou o silenciador, trocando tiro com ele e ele não matou o Laureano, velho. Lixo meio, tá? Pegou meio alto ainda. Lixo meio, tá bom? Quer de bloco? Porra, esse povo tá morrendo pra Laureano ainda, velho. Vai ter que se foder, meu. Os caras não jogam de op. Se quiser, pode pegar, pessoal. Não, vai, fumo. Valeu.
baixo. Caramba. Tô virando A, mano. Tô sem varanda. Pegou varanda, baga duas. Dois varandas, dois varandas. Só te dei a Alp porque tu fuma Marlboro. Óbvio, né? Vou te falar que eu fumo Camel agora, né? Também fumo Red Selection. Aí também não. Mano, eu tô base terra. Deixa eu vou faca, bora, bora. Porra, cara, eu vou. Baranda avançou. Deus. Caiu o varanda, hein? Caiu o CT. CT, CT. Passou o varanda. C4 fundos. Meio tempo. Porra, ninguém, mano. Mano, tem que botar fundo aqui. Beleza. Tamo indo fundo. Tá, os caras vão pegar. Não, pode, não, pode. Eu tô aqui com ela. Eu tô miado. Pera aí. Eu vou morrer, daí tu fica aí pra pegar os caras. Mano, deixa que eu morro, mano. Morre aqui, louco. Move it, move it. Fire. Não, sou varanda já. Matei. São tudo fundo. Plantando. Incendiary out.
in the area. Throwing fire. Coqueiro. Olá. Olá. Laying down smoke. Smoke. Vai, manito, metralhadora, mano. Deploying flashbang. Laying down smoke. Flashbang. Quando? Throwing grenade. Tem fundo aqui, ó. Throwing tá vendo que tá, né, guys? Pode estar se assim. Porra, para aí, vai falar pra caralho, que tá morto, fica quietinho. Qual foi o último merda que me matou? Qual foi o nome dele? Ah, é o Blacklist. Ô, Laureano, quanto foi a conta, mano? Ganhamos, chefe, ganhamos. Paraíba tá falando pra caralho. Ô, Laureano, quanto foi a conta? Ô, Laureano, quanto foi a conta, conta, viado? Você tá invoca, não tem conta não, ele sai sem pagar. Puta, é Paraíba, cara. Cala a boca aí, tá? Paraíba. Vocês são muito filha da puta, mano. Só porque eu quero ter o nome do... E é isso aí, parça. Vai B. Pega pra esse estela da posto certo. Não. É, problema onde esse, cara? Sozinho com ele. Grenade out!
life before you die. Viado. Famosa fala. Coroica. Salve, Veloz, bora fazer um projetinho. Tem uns caras miados, hein, meu amigo. Nela é smoke, pô. Nossa senhora. Morto! Olha o lixo morto, olha o lixo morto, olha o lixo morto! Ah, morre seu merda! Não dá pra tu... Tem B, mano. Vai. Black lixo. Papapá. Deu o corpo todo, velho. Por que você não foi pela direita? Uá. Uá. Tem na do lado da caixa gorda. Vazou.
Mais um. Tô morto. Me fumei. Tem recorde. Entre varanda e gás. Costa. Throwing a flashbang. Smoke. Counter terrorists win. Rush. Drives them from our land. I'm throwing smoke.
Throwing flash. Smoke. Quase morto. Throwing flashbang. Tá no carro, mano. Tá no carro, mano. Acabou, acabou. Acabou, seu lista de merda. Faz totem na base, seu fã de cunho. De merda. O cara tá emocionado no casual, mano. Puta que pariu. Faz totem, totem. Tô vindo no meio aí, porra. Passou meio. Passou da morte. Vai morrer na faca. Sacanado já, velho. Ah, quer passar a faca nos moleques só porque é Zilba, né? Filho de uma puta. Bora no casual então. We'll be right back.
Tem bomb. Ah. Nossa, linda. Cala a boca. Bomb has been defused. Counter terrorist win. Chamei, chamei, chamei. Comida. Burn. Comida. Esse é escuro baixo. I'm throwing a flashbang. Flashbang. Grenade. Por baixo, que dá? Matei. Valeu, Cautio. Veio tem também. Yes. Tem atrás do carro na base aqui, vamos ver. Nossa, tem 4 na A, vamos lá. Ah, velho, quase essas votação não veio atrapalha, velho. Aí sim. Olha, velho, que ah, mano, tempo isso, todo véio? Isso aí, velho. Tempo todo isso aí, tá tirando já. Que fiz, velho? Que vacilo. Ah, é, os caras trolando aí, mano. Os caras trolando. As duas partidas já é isso. Jogo muito bem, muito bem, muito bem. Flashbang. Ah, então 5B. Passou. Foi nossa, o corpo. O que aconteceu aí? Nossa, velho, vai se foder, mano. É, cara, trolou. Os caras ainda votam assim, mano. Se foder, velho. Que vai de corno. Que vai de corno pedido. Cheio de bosta. Que
seja, velho. Cheio de bosta. Você, pode ser, mano. Os caras nem... E aí, rapaziada, faz trola aí, ó. Tá trola, porra. Os caras tão abrindo o rosto toda hora? Tão, né? É criança, né? Mal amado, velho. Cheinho de bosta. Sai todo mundo, bem. Deixa ele jogar sozinho, mano. Cadê a Nicena que não tá aparecendo pra mim? Quem que é essa desgraça aí, filha da puta? Tem dois na aqui, velho. Bota B, bota B. Vem comigo. Como que o desgraçado joga e abre votação? Tá trolando. Ele deve morrer e já abrir votação. Quem que é? Vamos ver quem que é pra gente passar logo. É, tem que ver. O cara faz. Ele tem que parar pra poder abrir votação. Bobo, né, não tá aparecendo pra quem tá abrindo a votação. Os caras tem emoji no nome aí, ó. Símbolo de estrela, esse bagulho. É criança, né, velho? Cabaço. É, então. Tá arrombado da porra, velho. Eu ia pra você, Black. Mesmo o cara que abre essa merda aí, mesmo. Eita! Só... Ah, que legal que eu sou, cara bobo. Muito bem. Também, talvez, cuidado. Nada.
Fudeu, irmão, fudeu. Dropei bomba aí. Be safe. Let's go, my friends. Throwing a flashbang. Flashbang. Throwing a flashbang. Flashbang. Altar e AP aqui. Tô cego, tô cego, tô cego. Não, velho, de novo, volta, velho, nem volta. Que grande. Caralho. MB. Roda AP. Tá morto, tá morto. Quem sabe comigo, mano? Com 10 de vida. CT, CT, CT. 10 de vida. Porra, velho, eu jogo melhor de alto, velho. Pega aí. Eu vou na frente se você quiser. Yes. Não, não, deixa eu ir na frente. Aí tem lá. Adesivo de R$1.000 dá pra esse cara. Cheio de bosta. Cheio de cocô. Na Alp do Black aqui? Aham. Caralho, filho. Adesivo aí vale R$1.000. Porra. Que bicho burro, cara. Ah, eu que tava se fosse terra. Tava, né? Tá o Kiko aqui. Nossa, matou mais na rodada. Tava, não. Mano, fica aí, velho. Puta, mano, cara chato. Quem tá abrindo votação aí? Fala aí no. O cara não é homem pra falar. Mano, esse é o que tu não quer saber, mano. O cara tá aí, ó. O cara não vai falar nele. Pau no cu. Foi lá e tá xingando você. Viadinho, velho. Deve se esquece. Criança animada. 2B de Alp. Puxou meio, puxou meio, entrou meio. Caralho. Complicado, hein, velho. Que é bala, hein, velho. Os caras vão me expulsar, velho. Nem vou mais dar um round pra vocês também. Mano, a criança é retardada, velho. Que chato, velho. E acho que ainda é engraçado fazer isso, né? Pode ir. Quê? O próximo que abrir a votação vai cair maldição na vida, hein, velho. Cheiro de bosta. Vai ficar na maldição. É esse monstro aí. No rei, no toba. Vai, dá risada. Abre a votação pra você ver o que, é que vai acontecer na tua vida. O papão vai vir te pegar. Bicho papão é o demônio que enfiou o dedo no cu, velho. Vai aparecer de noite. Vai chegar pra pegar pra ele, velho.
Demônio de vida. Que susto! Meu Deus do céu, cara, 3 horas da manhã, eu tô gritando, que susto que eu tomei, viado. Quando você estiver dormindo, o demônio vai enfiar o dedo no seu cu. Mano, que monstro. Ó, sagaz, é o Miranha. É viado. Tá mexendo coisa séria pra você ver. Ah, sagaz, filha da puta, cala a boca. Quer me matar do coração. Foi nosso corpo. Foi, cara, ainda achou. É o Luci Luan. Esse aí foi o Confia, viu? Esse aí foi o Confia. Esse foi eu mesmo. Pronto, já vimos que não vai dar pra botar a cara no meio com esse cara aí, velho. Tá, acho que eu vou me matar com o meu 38. E? Porra, é essa, mano? Tem um cara de teca lá do fundo aí, né? Ih, varanda, filha da puta. Que cara aí? Ah, velho. Que cara aí, velho? Esse cara zoando, mano. Que bang é essa, meu? Não me entendo, você? Fácil. Ninguém olhando no meio é o perigo, hein? Subiu varanda. Fica aí, tiozão. Se você esconde aí, né? Deixa ele entrar. Smocaram, não sei o que que não. Tem varanda, tem varanda. Escuro baixo. Porta meio, porta meio, porta meio, porta meio. Não tem como varar com essa arma aqui, não. Subiu escuro, subiu escuro, subiu escuro. Aí, tá entrando o D. Cachorro branco. Vai ter varanda aí, vai ter varanda. É B, é B, é B, vira, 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 vira. Provavelmente vai ter lá no carro. Carro. Filho da puta. Tô f***. Contaram, contaram, hein. Todo mundo B, filha da puta. Eles contaram, mano. Todo mundo B, cara, tem só dois. Cadê os A, mano? Cadê os A? Tô sozinho dentro da A, porra. Ele passou varando. Vai lá, cara aí. Flashback. Ih, já tá no ar. Escuro também tinha um. Eu falei que os caras contou. Ele tá caramba ali na B, então. Que é isso, velho? Pra quem que falou? Pode estar naquela casa minha do ar. Minha tampa com 2 de vida, velho. Tem não, tem não. Laying down smoke. Vai subir escuro alto, mano.
pode é nosso. Vai ter que smocar aí pros caras não contar, mano. Tem um já escolhendo. Bem fundo, bem fundo. Curoto não, velho. Corredor da morte. Tem casinha. Banguei casinha. Meio. Varanda, varanda. Fundo. Recarregou fundo, vai entrar. Porra, mano, para de puxar a tentação, caralho. Tem varanda aqui, filha da puta. Tão tirando vista aqui, filha da puta. Varanda, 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 varanda. Você quatro varanda. Você quatro varanda. Decaiu, decaiu. C4 varanda. Olha o fundo. Tem fundo. Varanda e fundo, varanda e fundo. E tiozão. A varanda caiu. Falei. Quer sair fora, mano? Pegar a saída desse moleque cheio do saco aí. Quem que é? Vamos expulsar ele. É o Black. Não sei quem é, velho. Black Hammer aí, ó. Porra, tinha isso. Bora aí, bora aí, você tá louco. Vai dar fim, dá fim. Bora, você por que, tio? Puta ele, então não tá ficando que... doido, meu irmão. Puta que pariu, velho. Não quita, não, aí, o cara, mano. Joga bem. Meu, o cara tá jogando bem, tio. Calma, tá zoando, joga ainda. Alp no chão, pegaram. Tem alp no chão ali. Corte da morte? Peguei. Tem gazinha, tem gazinha. Pô, conta a varanda se tiver vindo. Meio caiu. Porra, a B tá vazia, time. Meio, base de. Tá muito easy, time. Tá muito easy. É esse Victor aí, essa amiguinha dele, hein? Casinha. Escurou. Passou varanda. Tem varanda e fundo. Tem varanda e tem fundo. Entrou um no meio. Tem base terra ainda. Porra, mano. Ah, caiu. Só tem um maluco. Pega a meia aqui, ó. Eles vão vir. Ah, dentro da A já. Na varanda A. Varanda A. Boa. C4A, C4A, varanda. Vai entrar o fundo. Ele veio correndo um HS na casinha, acho que ele tá muito chato. Caralho, show, velho. Caralho, esse aqui tá com HS. Quem que é, velho? Kika ele aí, você tem que com confiança, tem que tá muito chato. Cara, cala a boca, velho. Cara, eu já joguei contra o confia, ele não tá chutado. Mano, é o meu frag, mano. 7/5, o cara chorando. Não, eu já morri várias pra ti, mas eu não vi tu cheatado, não. O varanda.
Bora, André. Vou bagar. Ó, tem casinha, mano. Tem casinha. Tem casinha, tem casinha de alto, casinha de alto. Casinha de alto passou. Os caras. É a porra, também. Quem é que tá B ainda? Vira pro varanda. Vira pro. Pro escuro. Um caiu. Flashback. O cara veio B, mano. Na hora que você falou, não foi. Tirando na parede, Edu. Go, go, go! Point smoke! Onde caiu? Tem ninguém bem. Nossa, velho. Olha o Edu. Bicho é bom. Faz bug de fundo, flash, sei lá, mano. Meio também. Ah, bangado meio. Bangado na desbocada. Nossa base. A B caiu, velho. É o Aranda. Salvou, mano. Sério, velho. Nossa. Sério, velho. Oi, vai se perder. Tomar no cu, supereca do caralho. Da puta o negócio dele. Filho da puta, igual uma perereca com o chão. Ah, viado, que é isso? Vou pro fundo. Pega o pezinho aqui. O Edu tá cheatado, se vocês quiserem se inscrever. O cara entra no perfil dele, ele tá com um ano de vaca. Quem? Mano, ele só dá HS, viado. E o scope dele vai muito rápido na mira, viado. Não tem como, cara. Foi em outro jogo, não foi no CS, né? Ele não ia conseguir jogar.
fosse no CS ele não ia conseguir jogar. Depende do VAC, mano. Não é todo que dá bom permanente não. É, pode ter tomado VAC, trade VAC. Permanente, você nunca mais joga no CS. Você toma VAC no CS, você nunca mais joga no CS. Se você toma VAC no CS, você não consegue jogar mais nenhum modo. Não, é o último VAC dele foi há um ano. Ele não tá de VAC, entendeu? Ele tomou um VAC há um ano. VAC é permanente. Não, é permanente. Não, ele pode ter tomado um temporário. Não, é permanente, VAC. Permanente. Não, não tem se fosse permanente, ele não tava jogando mais. Ele, tá, ele tomou VAC em outro jogo, cara. VAC não é só no CS, não. É vários jogos da Steam, o Mongol. Que é VAC, velho? VAC é banido. É ban. Quando tá trapaceando o jogo, tá ligado? É o Edu. Pegador de hack. Tem varanda já, varanda. Velho. Eu tô tomando esse teu cu aí, ô filho da puta. Onde a vida me leva, vida leva eu. Onde?
meio e a casinha. Novo esse lixo camperando base. Cara, é bom de scout, véi. É, só sobrou o melhor de scout aí. É, só de scout, irmão. Sem scout, esquece. Ninguém avisa, tem escuro, tem escuro baixo lá, velho. Tem meio. Quer flash ali, ó, Victor? Vamos lá. Xiii, passa a varanda aí, tá esmocado. Eu tô varando meu chão.
Tá quanto de vida aí? 50. Tem que pegar a bomba. Foi nada. Esperou o contato veio. Você tinha que ter ido comigo, velho. Eu entendi, pô. We will defeat the batteries. Puxa fundo, velho. É desgraça. Aí vocês estão tirando. Mano, dá um caos, velho. Vamos seguir todo mundo junto. Tá foda assim, tá pro lado não vai longe. Caralho, Hammer, você quase que o pulso, desgraça. Planta pra varanda aí. O que que é esse savage aí, sempre ele sobrando? Vai, vai, planta pra varanda, caralho. Parece que é a única esperança do time de vocês, porra. Pra varanda. É, vai, acho que vai o papa, tem que spa. Domina a varanda lá, domina a varanda lá. Vai, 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 confia, vai, vai, vai. Ó, o redondo dele tá dourado, velho. Não passou do bronze, velho, que lixo. Já tomei um cacete logo na primeira, viado. Que raiva, velho. Coloquei Astralis 3-0, fudeu com o meu bagulho. Tá, tu colocou as... Acertei tudo na terceira rodada. Aí vou lá com a... Você é bobo, você não conhece de jogo, você não conhece de jogo, você é leigo, você é leigo. Eu tô te defendendo, seu filho de uma puta, retardado. Leigo. No fundo, velho. Tem escuro alto. Tá na esquerda na casinha. Peguei. O da B morreu, vamos lá. Mano, vamos fundo, mano. Olha o C4 aí, mano. Só ver se tem esquerda aqui. Fala, filho, o que você quer, mano? Eu não sei ler linguagem de tiro. Eu tô com medo de isso, viado. Ai, caralho. Aí é bom. O cara tomou um helmet e saiu andando pra trás. Deixa eu ver.
Tem uma brisa do LSD, né? Escuro, baixo. Pelo fundo aí, cara. Tem bunker? Não. Tem no carro, velho. Sorry, se mata aí, sua mãe chorava. Pega fundo aí. Escuro baixo, cara, jogou molotov. Teve um CT aqui, mano, que ele foi digitar, velho. Passou pra TR, se matou,
Chega na... Barulho não, filho da puta! Você mandou parar, nós. Como que eu vou parar? Aí vai cair, vai matar nós dois aí, ó! Boa! Tchê, eu tô conta a água nos rolês aqui, filho. Você é louco, São Paulo também os bagulho é caro, tio. É, São Paulo o bagulho é diferente, né, mano? O rolê é só o whisky falso e 50 conto, tu. É. Blackstone, Street Fighter. A capinha é 20 conto. Estão tudo avançado. Aí na casinha. Grenade. Flashback. Flashbang. Tem aqui no meio. Throwing flashbang. Ô MTK, perde a bomba não, mano. É MTX, é burro, sabe ler não, moleque? Resolução aqui tá baixa, né? 800 por 600. Mano. Desculpa. Morreu, acabou. Falei aí. A gente tem que pegar C4. C4 tá atrás da porta. Bota o cara lá. Pode pegar aí. Relaxa, tô no pique do gin. Vamos lá na B lá. Bora, bora, volta, Orca. Vai dá pelo tempo. Meio. Vamos pelo meio, vamos pelo meio. Não. Então vai, vai, pode ir vocês. Melhor não, mano. Um ETK. Meio tá cravado sentido B. Você bateu. Tá comigo. Desculpa. Roleplay? Vamos de roleplay. Ô, velho da lancha, porra, mano. Gin, mano. Gin é de baitola, né? Eu sei, mano. É, caralho, viado. Eu sei, não me xinga não, porra. Porra, eu vou até te mutar aqui, viado. Tô brincando, só quando acabar. Nossa, olha o negão, mano. Esse negão aqui é muito parecido com o brother meu. Sabe aqui, sabe aqui, ó. Sobe. Vem. Vai atacar aí, filha da...
Ah, pensei que tu queria. Não. Tem. Ah, B caiu, tio. B caiu. B caiu. Três. O quatro tá varando, esses animais não viram, velho. Nossa, nice molotov, irmão. Porra. Cara, eu vou morrer na varanda. Cara, mano, volta, mano. Menos cara lá. Cachorrinho tomou dano da grana e morreu também. Uma bala só. Vai B, caramba. Não, mas eu posso dar assim. Cara, o AR ele tá estranho, velho. Deixa eu ver. Ele deu duas balas ali no meio. A primeira bala, principalmente, ele não tinha como. Eu até que ele viu atirando, mas o primeiro cara ali foi muito reto na cabeça. Puxou de. Rapaziada, qual o rush? Qual o rush? Ninguém fala, eu falo. Todo mundo B, vem. Todo mundo B, então. Bora. Muitos B. Vira A, então. Não, calma, gente, calma. Tenta pescar um. Boa. Perdemos por causa de mim. Por que caiu no jogo, né? Não, por causa da minha smoke ali, viado. Eu morri por causa da minha smoke. Não, tá ligado, pô. Só tá dando tizão. Rapaziada, tem um drop, hein? Joguei uma cara no chão aí. Pega quem não tem, viado. Pelo amor de Deus. Você pegou, hein, o Junior. Se tiver dinheiro, dropa, viado. Ah não, você não tem não. Boa, já era, rapaziada. Vamos. Smoke. Vou olhar o fundo aqui, hein. Eu sei, eu tô procurando aqui, não tô achando ele no meu time, mano. Não, mas no meu time, velho, no meu time. Ah, pode crer. Pô, o cara parado, velho, tá lá. Time filho da puta, velho. Tá querendo vantagem aí em cima de cara parado, mas tá assim. Pô, alguém bota pra remover esse cara aí, família? Porra. Tanta gente querendo jogar agora, mano. Quem que é? Você fodeu aí, mano. Boa, F1, família, F1. O cara tá parado, mano. Checa aí, olha na base. O cara tá parado, família, aperta F1. Puta que pariu. Escuro baixo com a C4. Ah não, viado. Nossa. O cara ainda vem e me foi. Mano,
A gente tá matando mais do que tá morrendo e tá com menos player, viado. Mas tá na desvantagem. Da varanda pegou o cara. Ah, é de graça. Opa, esse é o cachorrinho, filho. Respeita. É o cachorrinho. É o respeito, Joga muito. Caralho, cachorrinho, toma. Tá bravo. Esse... menino. Não, o menino cachorro, tá bravo. Tá jogando muito, viado. Tá cachorrinho, eu acho que comeu muita ração hoje. Viado, ele tava de faca na mão, ele puxou a AK, deu tempo dele puxar a AK e matar o cara que tava no meio. É, o cara é bom, tava né? mirando valor, varanda, é velho. Coitado do Cauiz. Meu Deus. E o cachorrinho morreu. Acho que o Alves caiu, mano. Ixi, 2x2. Opa, 2x1. Eu confio. Bem, mano, bem. Vai, pegar, vai morrer pelas costas, Cauê. Ah, não. Se ele matar esse cara passando... Já era, vencemos. Toma! Quer... É isso, cachorrinho. Joga muito, irmão. O cara falou que você comeu ração hoje o dia inteiro, mano. Tá, porra. Let's go, let's go! Throwing fire! Smoke! Flashback! Não, nem vai, nem vai, nem vai, nem vai. Valoriza, valoriza. We need the bomb. Já escuro e baixo aí. No fundo. Escuro alto, hein? Passe, passe, passe. Um B, um B. Nossa, Fênix ficou bravo, hein? Fênix é muito foda. Rapaziada, não tem como a gente perder, mano. O cara é muito ruim, irmão. Porra. Oh, calma, RZ, você vai dar a cara primeiro, irmão. Fica ligeiro. Pra ele é bom que tem, velho. Ah, o cara tá de alto, velho. Tô vindo. Jogar muito, irmão. Vai, vai, vai. Tô vindo, dá o corpo.
Dá o trade, viado. Olha o sombrilha, mano. Olha o sombrilha, mano. Atropelando tudo, velho. Mano, remove esse cara, família. Ninguém removeu ainda, mano. O cara tá cheatadaço, viado. Não, rapaziada, vamos querer. Que tá cheatado? Aperta F1 aí, mano. O cara tá parado. Que tá cheatado? Que tá cheatado? Viado. Se o Alves era só guardar a bomba, velho. Se o Alves fizesse clutch, eu vou desagradar. Ai, ai, ai. Pra viver, né? Gaspar, não. Olha aí, perderam tudo as armas. Se não fosse o tempo, ele não teria aparecido. Tem mais um, recuo. Caiu o quê? Ah, tô cheio de ódio, parceiro. Quero nem trabalhar. Eu quero que ninguém me chame não, parceiro. Brincadeira hoje não, você tá acostumado a me ver amarulando, mas hoje eu tô cheio de ódio, mano. Eu quero nem brincadeira, vai tomar no cu, pô. Vai se fuder, rapaz. Pode ir por baixo. Fazer, velho. Boa, cara. Pra casa, mano. Nossa, isso é muito ruim, mano. Puta que pariu. Tu mexeu com a pessoa errada. Valeu?
puta! Pariu, time! Porra, eu sou muito bom, matei os três. Zica, gurizinho, você é o Zica. É isso, é isso. Devia estar no meio, vou dar uma mijada já volto. Beleza, beleza, beleza. Você devia estar no meio, gurizinho. Devia estar nessa. Falou, galera.